E pra rapaziada ficar ainda mais por dentro do que acontece nessa trilha que o Detonação tá mostrando pra você aqui em Botucatu, a trilha dos Incas, ninguém melhor do que o seu Álvaro, que é geógrafo, que vai explicar um pouco da parte científica e histórica dessa trilha. Seu Álvaro, que é uma pessoa bastante conhecida aqui em Botucatu. Tudo bem, seu Álvaro? Tudo bem, bom dia para todos. Essa região aqui, que é considerada talvez uma das mais significativas em termos de patrimônio histórico e geográfico no estado de São Paulo, ela, para ser explicada devidamente, nós teríamos que voltar a cerca de 300 milhões de anos atrás, quando esta área aqui sofreu um levantamento produzido por forças do interior da Terra. E a partir daí a natureza começou a modelar essa paisagem, trabalhada em cima de rochas que têm resistências diferentes. Nós temos aqui arenito, são rochas formadas pela acumulação de areia, já que esta área foi um antigo quase deserto, e mais o basalto, que são lavas vulcânicas, já que nós tivemos em toda essa área, que vai praticamente do estado de São Paulo até o Rio Grande do Sul, uma grande quantidade de vulcões, isso evidentemente muito antes do aparecimento do homem na superfície terrestre. Então, essas rochas de diferentes resistências acabaram produzindo uma área mais elevada, que é exatamente onde fica a cidade de Botucatu, e uma área mais baixa, que popularmente nós conhecemos aqui como Baixada, mas que a nível de estado de São Paulo é chamada de Depressão Periférica, e onde sobraram alguns resultados, alguns restos daquele nível mais alto, mais antigo, que são esses morros que podem ser observados aqui ao longo da trilha. Morros esses que são formados principalmente pelo arenito, essa rocha constituída de areias, mas onde em alguns lugares ela contém, ou ele contém, uma certa quantidade de sílica, que é um material mais resistente e que fez com que a natureza não conseguisse escavar por igual toda a área. Então essas rochas, como em outras regiões do Brasil existem, região de Vila Velha no Paraná, região das Sete Cidades no Piauí, elas conservam formas características e curiosas que aqui na região constituem, por exemplo, o gigante deitado, as chamadas três pedras, que faz parte desse conjunto do gigante deitado, e numa área um pouquinho mais distante, o Morro do Peru. Então, nestas trilhas aqui, nós temos possivelmente uma civilização que não foi devidamente estudada ainda, mas que para alguns estudiosos, para algumas pessoas que fizeram levantamentos a respeito dessa área, parecem inclusive estar relacionadas com povos que viveram no Oriente Médio. O que não é nenhum absurdo se a gente considerar que, por exemplo, as sete cidades no Piauí, que têm características muito semelhantes às nossas, já existem estudos mais avançados mostrando, por exemplo, a correlação entre os indígenas daquela área e povos sumerianos, que são um dos grandes grupos de civilizações do Oriente Médio. Possivelmente essa região possa ter esse tipo de relação. Tá aí, é o Detonação enchendo a sua telinha de imagens e muito visual e de cultura também. Detonação prosseguindo essa trilha aqui em Botucatu, demais pra você.